Bom dia, me chamo Mafalda Oliveira, sou uma das voluntárias da Turma do Bem, com este grande guerreiro Sérgio de Nalva. A Turma do Bem está com uma semana de saúde visual. Compareçam, porque é a sua saúde, é a sua visão e muito importante. Então, estamos amanhã, em outubro, às 8 horas. Mais informações, eu vou dar aqui o número de telefone. 81 98 684 9285. Sou uma voluntária da Turma do Bem deste grande guerreiro Sérgio de Nalva. Venha você cuidar da sua visão. Estamos lá de braços abertos, a Turma do Bem, recebendo vocês.